Entre montanhas que tocam o céu e mares que brilham como espelhos, existe uma terra que parece condensar toda a beleza do mundo em um só território. A Itália é mais que um país. É uma sinfonia de culturas, sabores, paisagens e histórias que atravessam milênios. Cada cidade é um poema, cada vila uma memória viva, cada pedra uma testemunha do tempo. Aqui, a arte não se limita aos museus. Ela respira nas ruas, nas praças, nos campos, no mar. Explorar a Itália é como folhear um livro escrito por deuses e homens, onde cada página revela algo que transforma quem a lê. Hoje, vamos atravessar o coração da Itália, das águas mágicas de Veneza às montanhas das Dolomitas, das colinas douradas da Toscana ao azul intenso da costa amalfitana. Um roteiro que não é apenas turístico, mas emocional, sensorial, humano. Prepare-se para sentir a Itália como se estivesse caminhando por ela. Imagine uma cidade que não tem ruas comuns, mas canais. Onde as casas parecem flutuar e o reflexo das fachadas antigas dança todos os dias sobre a água. Essa é Veneza, o primeiro destino da nossa jornada. Um lugar onde o tempo corre devagar, guiado pelo balanço suave das gôndolas. Chegar a Veneza é como entrar em um sonho líquido. Logo no desembarque, o ar tem cheiro de sal, de pedra molhada, de histórias que parecem ter saído dos livros de aventuras. O som é único. O bater da água contra as margens, o eco das vozes nos becos estreitos, o rangido suave dos barcos de madeira. Cada detalhe carrega séculos de memórias. As gôndolas deslizam pelos canais como cisnes negros. Conduzidas por gondoleiros que parecem conhecer cada curva da cidade como se fosse um segredo de família. O ritmo é lento, contemplativo. O reflexo dos palácios no Grande Canal se mistura às nuvens no céu, criando uma pintura que muda a cada instante. Você caminha por pontes pequenas,
algumas tão estreitas que apenas 2 pessoas conseguem se cruzar. De repente, surge diante de você a grandiosidade da ponte de Rialto, sólida, imponente, como um arco que liga não apenas margens, mas séculos de comércio e encontros. O mercado ao redor pulsa com vida. Cheiros de especiarias, frutas frescas, peixes recém-pescados. O colorido invade os olhos e cada voz parece acrescentar uma camada à melodia da cidade. A Praça de São Marcos é o coração de Veneza. Ao entrar nela, você sente que está pisando em um palco onde reis, artistas e viajantes já estiveram. A Basílica de São Marcos brilha com seus mosaicos dourados, refletindo a luz como se fosse um pedaço do próprio sol. As colunas, as arcadas, os detalhes bizantinos contam histórias de poder, fé e arte. Ali, o som dos sinos da torre do campanário ecoa pelo ar. Misturando-se ao bater das asas dos pombos que levantam voo em bandos. Mas Veneza não é apenas monumentos grandiosos, é também feita de becos estreitos, onde o silêncio reina, interrompido apenas pelo som distante de uma canção que ecoa sobre as águas. É o cheiro de café recém-passado, vindo de uma pequena cafeteria escondida em um canto. É o sabor de um tiramisu ou de um gelato cremoso, saboreado à sombra de uma ponte. Quando a noite cai, a cidade ganha outro rosto. As luzes se refletem na água como estrelas líquidas. E o ar fresco convida a uma caminhada lenta. Restaurantes iluminados à beira dos canais servem massas frescas e vinhos que aquecem o corpo. A música de um violino preenche o espaço. E por um momento, parece que a cidade inteira respira em uníssono com você. E então, no silêncio da madrugada, quando as ruas estão quase vazias, você percebe a verdadeira Veneza. Não apenas um lugar, mas uma sensação. Uma mistura de melancolia e beleza, de eternidade e fragilidade. Uma cidade que desafia a lógica, mas que encanta exatamente por ser assim. Impossível, única, surreal. Mas, se Veneza é uma poesia líquida, Roma é um épico esculpido em pedra. É hora de seguir até a cidade eterna.
Poucos lugares no mundo carregam tantos séculos em cada pedra quanto Roma. Aqui, o antigo e o moderno convivem lado a lado. Templos erguidos há 2000 anos dividem espaço com cafés movimentados, e ruas estreitas levam a praças que parecem palcos de histórias imortais. Roma não é apenas um destino turístico. É uma viagem no tempo, uma cidade que respira a eternidade. Chegar a Roma é sentir o peso da história no ar. O som do trânsito, das vozes que ecoam em italiano, dos passos apressados, tudo se mistura com o eco invisível de legiões que marcharam séculos atrás. É impossível dar um passo sem encontrar um monumento que lembra a grandeza do Império Romano. O Coliseu surge imenso, imponente. Suas paredes de pedra, marcadas pelo tempo, ainda carregam a força de uma época em que multidões se reuniam para assistir a espetáculos de gladiadores. Ao caminhar entre seus arcos, você quase consegue ouvir o rugido da arena, sentir a vibração das vozes e imaginar a poeira levantada pelas batalhas. É um lugar onde o passado parece tão vivo que quase toca a pele. Seguindo pelas ruas, você encontra o Fórum Romano. Ruínas de templos e basílicas se erguem como esqueletos grandiosos, lembrando que ali se decidiam os destinos de povos inteiros. O cheiro da terra, misturado ao perfume de ciprestes, cria uma atmosfera que une o sagrado ao cotidiano. Cada coluna quebrada é um testemunho silencioso de uma civilização que moldou o mundo. Mas Roma também é feita de fontes e praças onde a vida cotidiana pulsa com intensidade. Na Fontana di Trevi, o som da água cristalina domina o espaço. Turistas e locais jogam moedas, cada gesto carregado de sonhos e promessas. O reflexo das luzes na água cria um espetáculo que nunca é o mesmo. A cada noite, uma nova versão da mesma lenda. A Piazza Navona é outro coração da cidade. Ali artistas pintam, músicos tocam e crianças correm entre esculturas barrocas que parecem dançar na luz dourada do entardecer. O cheiro de pizza assando em fornos de pedra se espalha pelas ruas, convidando a uma pausa para saborear a culinária que se tornou patrimônio do mundo. E então, ao Vaticano, entrar na Praça de São Pedro é sentir o peso espiritual de séculos de fé. A basílica se ergue monumental, suas colunas abraçando o espaço como braços acolhedores. O silêncio respeitoso contrasta com o murmúrio de milhares de visitantes. Dentro, os afrescos de Michelangelo na Capela Sistina fazem o tempo parar. Cada cor, cada detalhe parece ter sido pintado para a eternidade. Mas Roma não vive só de sua grandiosidade histórica. É também feita de pequenos cafés escondidos em vielas estreitas, onde o aroma do café expresso invade o ar. É o sabor de um prato simples de pasta servido com carinho, acompanhado de um vinho tinto local. É o sorriso de um romano disposto a compartilhar uma história ou a dar uma dica sobre um canto secreto da cidade. À noite, Roma ganha outro brilho. As luzes amarelas refletem nas pedras antigas, transformando cada ruína em uma escultura viva. As ruas ecoam música, passos e conversas, como se a cidade nunca realmente dormisse.
E no alto da colina do Gianicolo, a vista revela um mar de cúpulas e telhados iluminados sobre um céu estrelado. Roma é mais que uma cidade. É um sentimento. Um lugar onde cada esquina guarda uma revelação, onde o passado e o presente se entrelaçam em uma narrativa sem fim. Uma cidade eterna, porque mesmo quando partimos, ela continua viva dentro de nós. E se Roma mostra a grandiosidade da história, a Toscana nos revela a simplicidade da vida em sua forma mais bela. Vamos seguir pelas Colinas Douradas. A Toscana não é apenas um lugar, é um estado de espírito. Aqui o tempo desacelera, o olhar se perde no horizonte e cada detalhe, um campo de girassóis, uma taça de vinho, uma pedra antiga, se transforma em poesia. É a Itália no seu ritmo mais contemplativo, onde a beleza se encontra na simplicidade. Chegar à Toscana é como abrir uma janela para um quadro renascentista. As colinas se ondulam suavemente, pintadas em tons de verde e dourado. Ciprestes se alinham como guardiões silenciosos das estradas estreitas, conduzindo viajantes por caminhos que parecem levar a outro século. O ar é perfumado por vinhas e oliveiras, e cada respiração traz uma sensação de serenidade. Você caminha por estradas de terra batida que serpenteiam por entre vinhedos intermináveis. O som é suave, o farfalhar das folhas ao vento, o canto distante de um pássaro, o eco dos próprios passos. De repente, surge à vista uma vila medieval no alto de uma colina. Casas de pedra dourada brilham sobre o sol. Telhados de terracota se destacam contra o azul intenso do céu. Em Siena, a Piazza del Campo abre-se como um leque diante de você. O chão de tijolos em formato de concha conduz o olhar até a Torre del Mangia, que se ergue elegante dominando o horizonte. Ali, cada pedra guarda memórias de corridas de cavalos, de celebrações, de séculos de vida comunitária. O som das vozes ecoa pelas ruas estreitas, misturando-se ao cheiro de pão fresco e de massas preparadas nas pequenas trattorias. Florença, a joia do Renascimento, é outro coração da Toscana. A cúpula de Brunelleschi domina a cidade, uma obra-prima que parece desfiar a gravidade e o tempo. E ao entrar na Catedral de Santa Maria de Fiore, a sensação é de pequenez diante da grandiosidade da arte. E nas ruas, os ecos de Michelangelo, Botticelli e Leonardo ainda parecem habitar os ateliês e praças, como se a criatividade nunca tivesse deixado a cidade. Mas a Toscana não é feita apenas de cidades famosas, é também o silêncio dos campos abertos, onde girassóis seguem o movimento do sol como uma coreografia dourada. É o frescor da sombra de uma oliveira, onde o vento sopra com suavidade e traz o aroma da terra aquecida. É o sabor encorpado de um vinho chiante, degustado em uma vinícola familiar, onde gerações inteiras dedicaram suas vidas a cultivar a mesma terra. À noite, as colinas ganham uma atmosfera mágica.
O pôr do sol pinta o céu com tons de rosa e laranja, refletindo nos campos, como se a própria natureza fosse um pintor. As pequenas vilas se iluminam com luzes amarelas e o som de risadas se mistura ao tilintar de taças. Sentado em uma varanda, você prova um prato simples de massa caseira e descobre que a perfeição pode estar nos gestos mais humildes. A Toscana é feita de contrastes delicados. É monumental em sua arte, mas íntima em sua vida cotidiana. É vasta em seus campos, mas acolhedora em suas vilas. É um lugar onde o passado e o presente se encontram de forma tão harmoniosa que se tornam indissociáveis. No fim, visitar a Toscana não é apenas uma experiência visual, é um mergulho em sensações, o sabor, o aroma, o toque da pedra antiga, o calor do sol na pele. É um convite a reaprender o que significa viver devagar, apreciar, contemplar. A Toscana é um lembrete de que a beleza não precisa gritar para ser eterna. Ela sussurra, e quem se permite ouvir nunca mais esquece. Das colinas douradas da Toscana, descemos em direção ao azul profundo do Mediterrâneo. É hora de conhecer falésias dramáticas, vilas coloridas e estradas que parecem desafiar a gravidade. Bem-vindos à Costa Amalfitana. A Costa Amalfitana não é apenas um destino, é um espetáculo. Cada curva revela um cenário tão impressionante que parece feito para o cinema. É um lugar onde as casas se equilibram em falésias íngremes, como se descessem lentamente para abraçar o mar. Ao percorrer a estrada que serpenteia entre montanhas e mar, os olhos se perdem no contraste entre o azul intenso do Mediterrâneo e o colorido das vilas. Positano surge como um mosaico vivo, casas em tons de rosa, amarelo e branco, descendo em cascata até a praia de Pedrinhas. O ar é carregado com aroma de limões frescos, base do famoso limoncello. Em Amalfi, o coração pulsante da região, a praça principal é dominada pela Catedral de Santo André. Com sua escadaria monumental, subir cada degrau é sentir o peso da história misturado ao burburinho moderno de turistas e moradores. As ruas estreitas escondem lojas de cerâmica artesanal e cada esquina revela novos detalhes. Ravello, no alto das montanhas, oferece uma das vistas mais sublimes do mundo. Os jardins da Vila Simbrone e da Vila Ruffolo se abrem para o infinito azul, um mirante que parece tocar o horizonte. Ali, o silêncio é quebrado apenas pelo canto dos pássaros e pelo som suave das ondas ao longe. O mar, sempre presente, dita o ritmo da vida. Barcos deslizam pelas águas cristalinas, conectando ilhas e enseadas secretas. A cada parada, o cheiro do peixe fresco grelhado invade o ar, e o sabor do mar se revela em pratos simples, mas inesquecíveis.
À noite, a costa amalfitana brilha como um colar de luzes espalhado pela escuridão. De um terraço, com uma taça de vinho branco local, o espetáculo é completo. Mar, montanha, céu e cidade em perfeita harmonia. Se a costa amalfitana é um poema de cores, a Sicília é uma epopeia de fogo e tradição. Seguimos agora para a maior ilha do Mediterrâneo, onde vulcões moldam a paisagem e culturas milenares deixaram marcas indeléveis. A Sicília não é apenas uma ilha, é um continente em miniatura. Montanhas, mares, vulcões, cidades antigas e sabores intensos convivem em um território que parece reunir o mundo inteiro em si. O Monte Etna domina o horizonte com sua presença imponente. O maior vulcão ativo da Europa respira lentamente, soltando fumaça e lembrando a todos que a Terra está viva. Caminhar por suas encostas é sentir o calor do solo e observar rios de lava petrificada que contam histórias de erupções passadas. Palermo, a capital, é um choque de culturas. Mercados ao ar livre transbordam cores e aromas, especiarias árabes, massas italianas, frutas tropicais. O som das vozes se mistura ao barulho de panelas, criando uma sinfonia caótica e fascinante. As igrejas barrocas brilham com ouro, enquanto praças revelam mosaicos bizantinos e esculturas normandas. Na costa, Taormina é uma joia suspensa sobre o mar. Seu teatro grego, ainda preservado, abre-se para uma vista onde o azul do Mediterrâneo se encontra com a silhueta do Etna. Ali, o passado e o presente se entrelaçam em uma única respiração. E ao entardecer, quando o sol mergulha no mar, a Sicília mostra sua face mais poética. O céu se pinta de vermelho e laranja, e o som distante das ondas cria a trilha sonora perfeita para fechar o dia. Do calor do sul, subimos novamente em direção ao norte da Itália. Agora, deixamos o mar para encontrar montanhas que parecem catedrais de pedra, erguidas pelo tempo e pelo gelo, as Dolomitas.
As Dolomitas não são apenas montanhas, são monumentos naturais, torres que se erguem para o céu em formas tão dramáticas que parecem esculpidas por deuses. Ao amanhecer, as rochas ganham tons de rosa e dourado. O fenômeno conhecido como enrosadira transforma as montanhas em uma pintura viva. As trilhas serpenteiam por vales verdes onde vilarejos alpinos descansam tranquilos. Lagos cristalinos refletem as torres de pedra como espelhos perfeitos. O som distante de sinos de vaca ecoa, misturando-se ao sopro do vento frio. A cada curva, a paisagem muda. Ora florestas densas, ora prados floridos, ora paredões verticais que desafiam a imaginação. No inverno, as Dolomitas se transformam em um reino de neve. Esquiadores deslizam pelas encostas, enquanto cabanas iluminadas acolhem viajantes com lareiras e chocolate quente. O silêncio da neve caindo cobre tudo com uma sensação de paz absoluta. Mas é no verão que a vida explode. Flores silvestres colorem os campos, e os dias longos convidam para caminhadas intermináveis. A cada passo, a imensidão da natureza se revela em sua forma mais pura. As Dolomitas são um templo, uma catedral aberta, onde cada pedra conta a história da Terra. Das alturas dramáticas das Dolomitas, descemos novamente ao encontro do mar. Nosso próximo destino é uma sequência de vilas coloridas que parecem abraçar os penhascos, as Cinque Terre. Cinque Terre é um lugar que parece saído de uma pintura. 5 vilas suspensas em penhascos, coloridas como paletas de artista, voltadas para o azul infinito do mar da Ligúria. Monterrosso, Vernazza, Corniglia, Manarola e Rio Maggiore, cada uma com sua própria alma, mas todas unidas pelo mar. As ruas estreitas se enchem de roupas coloridas estendidas nas janelas,
de aromas de focaccia recém-assada e do som das ondas batendo nas rochas. Em Vernazza, a pequena baía recebe barcos que descansam como brinquedos coloridos na água cristalina. Em Manarola, casas em tons de vermelho e amarelo se empilham em falésias, refletindo no mar como uma aquarela viva. Corniglia, no alto, exige esforço para ser alcançada, mas recompensa com vistas que parecem infinitas. As trilhas que conectam as vilas são um espetáculo à parte. O caminho conhecido como Sentiero Azzurro conduz viajantes por encostas cobertas de vinhedos e oliveiras, sempre com o Mediterrâneo ao lado. O cheiro da terra e do mar se mistura, criando um perfume único. À noite, Cinque Terre se transforma. As luzes das casas brilham como estrelas caídas nos penhascos e o mar reflete esse brilho, criando um espetáculo mágico. É um lugar onde a vida parece simples, mas cada detalhe guarda uma beleza infinita. Das vilas coloridas que se debruçam sobre o Mediterrâneo, avançamos rumo ao coração da arte e da genialidade humana. É hora de entrar na cidade que deu ao mundo Michelangelo, Leonardo e Botticelli. Bem-vindos a Florença, o berço do Renascimento. Florença não é apenas uma cidade, é um templo vivo da criatividade humana. Um lugar onde cada rua, cada praça, cada pedra respira arte. Aqui nasceu o Renascimento e até hoje o espírito dessa revolução cultural continua impregnado em cada detalhe. Ao chegar a Florença, a primeira visão que domina o horizonte é a imensa cúpula da Catedral de Santa Maria del Fiore. Obra de Brunelleschi, ela parece desafiar a gravidade, erguendo-se em perfeição sobre os telhados de terracota. Do alto do campanário de Giotto, o olhar alcança uma paisagem de telhados vermelhos, colinas verdes e o rio Arno serpenteando em silêncio. Caminhar pelas ruas é como atravessar um museu a céu aberto. Na Piazza della Signoria, esculturas como o Davi de Michelangelo ou sua réplica para proteger o original lembram a grandiosidade da genialidade humana. Ao lado, o Palazzo Vecchio ergue-se imponente, guardando séculos de história política e cultural.
O som dos músicos de rua ecoa entre os arcos, enquanto turistas e moradores se misturam em um vai e vem constante. A Galeria Uffizi é um mergulho profundo no espírito renascentista. Ali estão as cores delicadas de Botticelli na Primavera, a força dos traços de Leonardo, a intensidade de Caravaggio. Cada sala é um convite à contemplação. E o silêncio respeitoso dos visitantes revela a dimensão sagrada da arte. Mas Florença também é feita de momentos simples. O cheiro de pão recém-assado escapa das padarias, misturando-se ao aroma do café forte. Nas trattorias, massas frescas são servidas com molhos que carregam séculos de tradição. Um vinho Chianti acompanha o prato e cada gole é uma celebração da terra toscana. À beira do rio Arno, a Ponte Vecchio é um espetáculo à parte. Suas pequenas lojas de ourives e joalheiros refletem luzes douradas na água. Ao pôr do sol, o reflexo transforma o rio em um espelho flamejante, criando uma das vistas mais icônicas da Itália. Casais se demoram sobre a ponte, enquanto músicos tocam violinos que parecem ecoar pela eternidade. E então, aos detalhes. Uma fonte escondida em um beco, uma porta antiga coberta de flores, o som das badaladas que marcam as horas em uma torre medieval. Cada esquina guarda uma surpresa, como se a cidade fosse cúmplice do visitante numa caçada silenciosa pela beleza. Florença respira calma. As ruas, menos cheias, revelam seu lado mais íntimo. As luzes amarelas iluminam os muros antigos e o vento fresco carrega o aroma das colinas vizinhas. É nesse silêncio que a verdadeira Florença se revela. Não apenas a cidade monumental, mas a cidade vivida, respirada, sentida. Florença é mais do que uma viagem pela arte. É um mergulho no coração humano, na capacidade de criar beleza que atravessa séculos e continua a emocionar. É um lembrete de que a verdadeira eternidade está naquilo que toca a alma. Se Florença é a cidade que deu vida à arte, Nápoles é a cidade que pulsa com intensidade. E ao lado dela, Pompeia é o testemunho congelado de um instante trágico e eterno. Vamos agora ao sul, onde o Vesúvio guarda histórias de fogo e silêncio.
Nápoles é a explosão da vida. Uma cidade vibrante, caótica e apaixonada, que pulsa ao ritmo de vozes, buzinas e aromas irresistíveis. Mas, ao lado dessa energia, repousa o silêncio eterno de Pompeia. Uma cidade congelada no tempo pela fúria do Vesúvio. Juntas, elas revelam dois rostos da mesma Itália, o da intensidade presente e o da memória imutável. Chegar a Nápoles é como mergulhar em um turbilhão de sons e cores. As ruas estreitas do centro histórico estão sempre vivas. Varais coloridos se estendem entre prédios antigos, enquanto scooters zigue-zagueiam em velocidade. O cheiro da pizza assando em fornos de pedra domina o ar, misturado ao aroma do café forte servido em pequenas xícaras nos balcões. Aqui, cada esquina parece contar uma história, de famílias, de mercados, de tradições que resistem ao tempo. O coração da cidade pulsa na Spaccanapoli, a longa rua que literalmente parte Nápoles ao meio. Lojas, igrejas, bares e artesãos se misturam em uma sequência interminável. Você ouve o riso alto dos napolitanos, sente o toque áspero das paredes antigas ao se apoiar e observa o brilho intenso dos olhos de quem fala com as mãos, em gestos que parecem coreografias. A gastronomia é uma experiência em si. Morder uma pizza margherita em Nápoles é provar a origem de um dos pratos mais famosos do mundo. A massa fina e crocante, o molho de tomate fresco, a mussarela cremosa, cada detalhe é uma obra de perfeição simples. E ao lado dela, pratos de frutos do mar revelam o sabor do Mediterrâneo, sempre temperados com generosidade e paixão. Mas basta levantar os olhos e o Vesúvio domina o horizonte. Sua presença é ao mesmo tempo bela e ameaçadora. O vulcão que trouxe destruição no passado continua ali, silencioso, lembrando que a terra nunca deixa de respirar. Pompeia é o testemunho mais impressionante desse poder. Ao entrar nas ruínas, a sensação é estranha. Parece que o tempo parou em um instante. Ruas de pedra ainda mostram as marcas deixadas pelas rodas de carroças. Casas com afrescos coloridos preservam cenas de um cotidiano interrompido bruscamente. E então vêm as figuras humanas moldadas pela cinza. Corpos que repousam como estátuas trágicas, eternizados no momento da catástrofe. O silêncio de Pompeia contrasta com o barulho de Nápoles. Enquanto uma cidade vive intensamente cada segundo, a outra nos lembra da fragilidade de cada instante. É impossível não refletir sobre a vida e a morte, sobre o presente que temos e o futuro que nunca é garantido. Ao entardecer, voltar a Nápoles é redescobrir a energia. Praças se enchem de música, jovens conversam animados, vendedores oferecem doces típicos e licores. A vida segue em ritmo acelerado, quase como se quisesse desafiar o próprio Vesúvio a tentar pará-la de novo. Nápoles e Pompeia, juntas, são um retrato poderoso da Itália, um lembrete de que a beleza pode estar tanto no caos da vida quanto no silêncio da história, e que ao pé do Vesúvio tudo é mais intenso: os sabores, os sons, os amores e as memórias. Do sul vibrante da Itália, subimos novamente em direção ao norte.
Agora deixamos o calor napolitano para encontrar a serenidade das águas e das montanhas. Nosso próximo destino é o Lago de Como, um refúgio elegante, onde a natureza e a sofisticação caminham juntas. No norte da Itália, entre picos alpinos e vales verdes, existe um lugar onde a serenidade encontra a sofisticação. O Lago de Como não é apenas uma paisagem, é uma experiência de calma, de luxo natural, de beleza que reflete no olhar como um espelho líquido. Ao se aproximar, a primeira impressão é a vastidão tranquila das águas. O lago se estende como um lençol azul profundo, cercado por montanhas que se erguem com imponência. O reflexo do céu e das vilas nas margens cria um cenário tão perfeito que parece pintado à mão. Pequenos barcos deslizam lentamente, cortando as águas serenas sem pressa. As margens são adornadas por vilas elegantes, com jardins floridos que descem até o lago. Em Belágio, conhecida como a Pérola do Lago, ruas estreitas de paralelepípedo conduzem até praças encantadoras cheias de cafés e lojas artesanais. O ar é fresco, perfumado por flores que brotam nas varandas. O som é suave, o murmúrio das ondas, o sino distante de uma igreja, o tilintar de taças nos terraços à beira d'água. Cada detalhe reforça a sensação de que o tempo desacelerou. As vilas históricas guardam memórias de aristocratas e artistas que encontraram inspiração aqui. Mansões como a Vila Carlotta ou a Vila Balbianello revelam jardins geométricos, esculturas e varandas que se abrem para vistas infinitas. É fácil imaginar poetas e pintores sentados à sombra de árvores centenárias, captando em palavras e cores a essência desse lugar.
Ao entardecer, o lago se transforma. O sol mergulha atrás das montanhas, pintando o céu de tons dourados e violetas. As águas refletem cada nuance, criando uma atmosfera mágica. De um terraço, com uma taça de espumante italiano na mão, você sente que está no centro de um mundo onde natureza e elegância se abraçam. À noite, luzes suaves se espalham pelas margens. Os reflexos dançam sobre o lago e o silêncio ganha uma qualidade quase sagrada. É neste instante que o Lago de Como revela sua verdadeira essência, um refúgio para os sentidos, uma promessa de paz que permanece na memória muito depois da partida. Da serenidade das águas do norte, chegamos ao fim desta travessia pela Itália. De Veneza a Roma, da Toscana à Sicília, dos Alpes ao Mediterrâneo, cada paisagem revelou não apenas sua beleza, mas também um pedaço da alma italiana. E agora é hora de guardar essa viagem no coração. A Itália é mais do que um território em um mapa. É um mosaico de memórias, uma sinfonia de histórias, uma dança entre o antigo e o eterno. Cada cidade, cada vila, cada campo revelou que a beleza aqui não é exceção, é regra. Das águas de Veneza ao silêncio de Pompeia, das colinas douradas da Toscana ao fogo do Etna, dos cumes das Dolomitas ao azul profundo do Lago de Como. Cada passo foi um convite para olhar o mundo com mais atenção, mais calma, mais encantamento. A Itália nos lembra que o tempo pode ser contemplado nas pedras antigas, saboreado em um prato de massa, sentido no vento que sopra sobre vinhedos. E que a verdadeira viagem não está apenas em atravessar paisagens, mas em deixar que elas atravessem a nós. Ainda há muito a descobrir, mas o que já vivemos nesta jornada prova uma verdade simples e poderosa. A Itália não se visita apenas com os olhos, ela se sente com todos os sentidos. E uma vez vivida, permanece para sempre, como uma memória eterna.